Atenção, Creuzebeck! Creuzebeck, meu filho, olha lá, vamos começar mais uma bagaça desse certo e errado. Olha, o grupo 4, a final do grupo 4, jogo 3, né? A terceira temporada é o 44º jogo do certo e errado. Creuzebeck, coloca os participantes na tela! Olha lá, é jogo decisivo, Danilo, Pedro e Leonardo. E aí, Danilo, qual é a tua expectativa para esse jogo? Você se preparou? Como é que foi todo esse processo entre um jogo e outro? Conta para nós aí. Fisioterapia, como é que foi? É, boa noite, Júnior. Boa noite, Leonardo. Boa noite, Creuzebeck, a todos que estão assistindo. São muitos jogos na temporada, né? Então, a gente tem que descansar bastante. O professor pede para a gente aproveitar o tempo que a gente está de casa, mas treino todos os dias, de manhã, fisioterapia. Então, acredito que eu estou preparado, estou na minha melhor forma e vou em busca dos 3 pontos aí, fazer o que o professor pediu para a gente nos treinos. Muito bem. Você, Leonardo, tomou aquele banho de gelo necessário, né? Entra na banheira de gelo lá, fica sossegado. Tudo certo para essa bagaça, para essa grande final do grupo, né? Que é a final do grupo. Quem ganhar, leva. Então, Júnior, preparar, não, porque peguei de surpresa, esqueci até dos jogos. Olha, minha vida ferrou. Olha isso. Aí eu peguei informação com o ex-adversário dele, o Rosenil. Aí eu falei, Rosenil, ajuda aí. Então, tô ferrado, tenho que ganhar esse jogo aí. Aí ele falou, mas então vamos tentar ganhar, né? Se eu ganhar, perdi, não tem problema. Não. Será que vamos conseguir? Ganhou, perdeu, empatou. Já dizia Falcão, será que vamos conseguir vencer? Empatar ou perder? Muito bem. Ô, Júlio, um boa noite pro Danilo, para você, para Henrique, para todo mundo. Boa noite. Muito tá bem. Empolgado para falar aqui. É, claro, a gente sempre empolga. Legal. Bem louco. Empolgante. Vamos lá, Henrique. Creuzebeck, coloque a roleta na tela. Vamos ver quem vai começar essa bagaça. Mete o pé na roleta. Olha, Leonardo! Ei, muito bem! Olha aí, Leonardo, você pode escolher se você vai tentar marcar ponto ou se o Danilo vai tentar marcar ponto. Só vamos explicar aqui para a nossa audiência, que é o seguinte. Leonardo vem com 2 pontos, um empate e vitória no senhorzinho Malta contra o Cícero. O Danilo Pedro ganhou do Cícero no tempo normal, que não é tempo, né? Mas no tempo normal. Então o Danilo tem 3 pontos, o Leonardo tem 2. Se empatar, cada um já leva 1 ponto pro senhorzinho Malta. Se o Leonardo ganhar o senhorzinho Malta, faz 4 pontos e o Danilo ficaria também com 4. Porém, o primeiro critério de desempate é vitória no tempo normal. Então Danilo Pedro joga pelo empate. Tudo bem? Então, olha, o jogaço, a grande final vai pegar, já tá pegando fogo, torcida brasileira. Sua vez, Leonardo, você escolher se quer começar a tentar marcar ponto ou se você joga a bagaça pro Danilo Pedro. Ah, vou tentar começar fazendo ponto, hein? Vamos ver se eu consigo. É, eu tô falando, essa temporada todo mundo tá chamando pra si a responsabilidade. É. E que é isso, gente? Não é brincadeira, não. Então, painel de perguntas na tela para o Leonardo, o senhor Creuzebeck. Vamos trabalhar. Olha lá, Leonardo, você pode escolher Mais Sorriso Clínica Odontológica. Você pode escolher a Bradmed. Você pode escolher outras frequências, sua marca no ar com podcast, né? O Hardcore Store, ou jogos corporativos da Hardcore, ou também seja membro do hardcoregames.com.br. Você tem as 6 opções, este menu para você escolher. Acho que eu vou no seja membro. O hardcoregames.com.br possui 3 planos para você interagir mais diretamente conosco. Tem o Seja Fã, R$ 9,90 por mês. Desfrute de vantagens e descontos em nossos produtos. Tem o plano Super Fã, que são R$ 19,90 por mês. Além dos benefícios do plano Fã, você ainda leva, olha isso, uma camisa de clube ou seleção de graça no ano. Ao final
do ciclo, né? Você já ganha uma camisa, sem sorteio, sem nada. Vasco da Gama. E tem o plano Soul Parça. Soul Parça é excepcional, porque você ganha uma camisa a cada 3 meses e você ainda entra na sala VIP para assistir as gravações dos nossos quadros. Acesse hardcoregames.com.br/seja-membro, hardcoregames.com.br/seja-membro, escolha e faça aí o seu plano. Muito bem, pergunta seja membro do Hardcore Games na tela, Creuzebeck. É o Brasileirão Feminino, olha lá pro Danilo Pedro responder. Entre as 5 melhores campanhas do Brasileirão Feminino em aproveitamento percentual, encontram-se equipes de quais estados? Alternativas na tela, Creuzebeck. Alternativa A, só times paulistas. Alternativa B, São Paulo e Rio de Janeiro. Alternativa C, São Paulo, Rio de Janeiro e Santa Catarina. As 5 melhores campanhas do Brasileirão Feminino em aproveitamento. Encontram-se equipes de quais estados? Foi isso que eu lhe perguntei. Eu vou esperar até o meio da tarde. Só times paulistas, alternativa A. Olha, Danilo Pedro pensa, faz uma busca cerebral dos seus arquivos e puxou lá a alternativa A. Leonardo Palharini. Danilo Pedro está certo ou Danilo Pedro está errado? Então, eu também pensei nessa alternativa, porque do Rio de Janeiro não conheço nenhum time bom. Santa Catarina, não sei, também não conheço muito futebol feminino. Eu vou narrar. Vamos ver se vai. Leonardo, então, já chamou para si a responsabilidade. Danilo Pedro respondeu e ele confia no Danilo Pedro. Ele diz que o Danilo Pedro está certo. Então, vamos ver. Olha, só lembrando que vocês não conhecem, vocês vão estudar mais futebol feminino, porque o Flamengo, né, já foi campeão brasileiro. O Kinderman de Santa Catarina, Havaí Kinderman, também é um grande time. Eu não conheço, eu sei. Tem mesmo, então, é verdade. Tudo bem. Leonardo, pra você é ponto. Pra você é ponto. Pra você é ponto! Ponto! São só times paulistas. O que eu falei é verdade, né? Mas, ó, primeiro lugar, Corinthians em 2020-2021 com 88,9% de aproveitamento. Santos em 2017 com 83,3%. O próprio Corinthians em 2018 com 81,6%, a Ferroviária em 2014 com 80,9% e o Centro Olímpico em 2013 com 78,5%. Centro Olímpico eu não sabia, mas sabia do Ferroviária. Centro Olímpico é o primeiro time campeão, né, dessa leva do Campeonato Brasileiro 2013, 78,5%. O Flamengo realmente foi campeão, o Havaí Kinderman não foi campeão brasileiro ainda, mas também é uma grande equipe. É 11, o senhor é o único nessa sala que me daria, eu queria ter um filho assim. Muito bem, olha lá, placar aberto, Leonardo 1. Já começou o empate, já vai arrumando aí o Leonardo, que é o grande campeão dos empates. Vamos lá. Então agora painel de perguntas para o Danilo Pedro na tela, Creuzebeck. Olá, Danilo Pedro, nosso cardápio, agora tem que ficar bonita a fala, né? Nosso cardápio de opções. Cardápio é uma coisa de opções, né? Óbvio, esse é redundante. Você pode escolher mais Sorriso Clínico Odontológico, AbradMed, outras frequências, seu próprio podcast, sua marca no ar, Hardcore Store ou jogos corporativos do Hardcore. Porque o Leonardo já escolheu, seja membro do hardcoregames.com.br. Qual é a sua escolha? Jogos corporativos. Os jogos empresariais vêm se mostrando cada vez mais uma forte ferramenta de recursos humanos para as empresas. Os jogos, por serem lúdicos, melhoram o clima e os resultados da organização. Leve os nossos jogos corporativos para a sua empresa. Eles promovem motivação e desenvolvem liderança, tomada de decisão, espírito vencedor. Conheça também a versão jogos para os seus clientes e movimente o seu comércio. Saiba mais pelo telefone aí na tela, 65 99664-6979, 99664-6979. Pergunta jogos corporativos aí na tela, Creuzebeck.
Muito bem, a camisa! A camisa já saiu na primeira rodada, muito bem. É. De qual seleção é a camisa usada em alguma Copa do Mundo realizada no século XXI? Muito bem. Então, o Krauzebeck vai colocar a imagem da camisa. A camisa é essa, para o Leonardo responder as opções. Alternativa A, Colômbia. Alternativa B, Japão. Alternativa C, Paraguai. Tô tentando puxar na memória aqui, tá difícil. É mesmo, hein? Caramba. Olha, deixa eu tentar dar um... Eu sou um cara mal. Krauzebeck, pode dar um aumentar um pouquinho pro povo ver aí, Krauzebeck. É isso que eu tô tentando ver. Mas acho que... E aí, Krauzebeck vai dar um zoom na camisa aí, pra vocês pegarem um detalhe. Uh-huh. Tem que dar uma de Marcos aqui pra achar os detalhes. É. Não, eu tô na dúvida, mas assim... Vou ter que responder aqui, vou na Paraguai. Leonardo, então, pensa, busca na sua memória, cava e diz que é o Paraguai. Danilo Pedro, Leonardo está certo ou Leonardo está errado? Olha, o Leonardo está errado. Não sei pra qual, mas eu acho que ele tá errado. Danilo Pedro, né? Ele tem o hábito. Danilo Pedro tem o hábito de chutar, né? Ele vai aos estádios, bate pênalti pra fora. É uma... Parado no centro do gol, Neuer. Messi e Neuer. Bateu Messi, longe do gol. Filmei. Festa danada. Então ele admira os Cambito e diz que o Leonardo está errado, que não é o Paraguai. Danilo Pedro, pra você é ponto. Pra você é ponto! Aê! Ponto! Não é o Paraguai! Então vamos ver, ó. Tem alternativa A. Alternativa A, Colômbia, ou alternativa B, Japão. Qual é a alternativa correta? Tá, olha, indo chute, tá? Pela cor ali da manga, eu chutaria a Colômbia. Danilo Pedro, olha os detalhes, duas. Ele Colômbia vê a cor. Da... Muito bem, então já sabem que é uma seleção sul-americana. Então não foi o Paraguai. A gente acha. Os dois estão dizendo que é a Colômbia, né? Pelo detalhe da manga. É, o detalhe da tangerina. Ah, não, é da manga, da camisa, não é a fruta. Muito bem. Isso. Danilo Pedro diz que é Colômbia. Danilo Pedro, pra você é por. Poxa vida! Camisa do Japão usada no Brasil em 2014. A camisa que me pegou foi essa manga. Essa lista aí vermelha, sei lá que cor que é. Exatamente, a camisa do Japão. Muito bem, olha lá. Tempo e placar, torcida brasileira. Tempo sujeito a trovoadas, raios. E o placar? Danilo Pedro 1, Leonardo 1. Leonardo é o rei do empate. Já termina o primeiro bloco empatado. Daqui a pouquinho a gente vai para o segundo bloco de perguntas do certo e errado. Isso aí. Pô, Japão. Não lembrava dessa camisa. Vamos então para o segundo bloco de perguntas, né? Segunda fase aqui. O jogo tá 1-1. Danilo Pedro 1, Leonardo 1. Agora é a vez do Leonardo responder painel de perguntas para o Leonardo escolher. Krauzebeck. Leonardo, já foi jogos corporativos, já foi seja membro do hardcoregames.com.br, portanto, você pode escolher mais Sorriso Clínico Odontológica, você pode escolher a BradMed, outras frequências, né? O seu próprio podcast, sua marca no ar, ou Hardcore Store. Acho que eu vou no Mais Sorriso.
vê se dá uma alegrada. É. Situação tá crítica pro meu lado aqui. Tratamento dentário na Clínica Mais Sorriso. A Mais Sorriso realiza tratamentos nas mais diversas áreas, como estética, restaurações, clareamento, aparelhos dentários, implantes, cirurgias, próteses, tratamentos de canal e muito mais. Agende uma visita. A Mais Sorriso fica na Avenida Daliberto Costa Ferreira, no bairro Santa Isabel, em Cuiabá. O telefone está aí na tela também, é o WhatsApp, que é o 65999100792, 99910-0792. O responsável é o Dr. Matheus Soares, cirurgião dentista, o CROMT 6977, pergunta clínica Mais Sorriso na tela. Creusebeck. É o quem é ele, para o Danilo Pedro responder, hein, ó. Jogou no São Paulo e no Palmeiras. Foi campeão paulista pelo São Paulo em 1987. É do interior paulista. Quem é ele? Opções na tela. Alternativa A, o jogador Miller. Alternativa B, o jogador Neto. Alternativa C, o goleiro Zete. Danilo Pedro responde. Caramba, só cai... Essa, 87, pô, por que que eu veria um jogo paulista de 87? Bom. Sim, não queria falar nada, mas é que 86 o Palmeiras perdeu pra Inter de Limeira. Então... Ah, eu também não farei ideia também, né? Mas tá bom, jogou no Palmeiras, é do interior. E no São Paulo também. E foi campeão também. Pelo São Paulo em 87. Tá. Paulista. Tá bom. Essa. Eu sei. Tô brincando. Eu tô tentando usar uma tática aqui. Foi o. Müller. Olha o Müller. Clima de Copa, né, alemão? É, clima de Copa, alemão. Danilo Pedro diz que é o Müller. Leonardo, Danilo Pedro assim. Está certo. O Danilo Pedro está errado. Eu também estava pensando nele, mas o negócio é que os três jogou no Palmeiras, em São Paulo, aí complica a situação. Eu nasci em 85, ajudou em nada. Um ano. Então, pra mim, mudou em nada. Não sei de nada, mas. Tentar fazer um. Vamos ver aqui. Eu vou falar que tá errado. Olha, dois pontos. Vamos ver que dá. Leonardo, vai que dá certo. Vai que, né? A resposta, ela é. Não importa se você pensa ou não, ela é. Mas o Leonardo já não sabe mesmo. Pega aí. Não tá em época de Copa nada, mas é Copa, mas não tá. Então, não é o Miller. Pronto, acabou. Leonardo, pra você. Você é ponto! Não é o Müller! Olha lá então, Leonardo. Se não é o Müller, pode ser o Neto ou pode ser o Zete. Leonardo, qual a resposta correta? Alternativa B ou alternativa C? Eu tô com na cabeça do Neto, porque ele já falou que acho que já ganhou o São Paulo, não sei se ele falou. Se eu ouvir errado, vou no Neto. O Zete acho que foi depois, mas vai Neto. Que isso, Leonardo. Lembra até que o Zete foi depois. Se der bobeira, ele fala até a data que o Zete chegou no São Paulo, né? Que é isso? O Neto uma vez acho que falou que foi campeão do São Paulo, mas também não sei que ano que foi. Tô chutando, então vai Neto. O Neto jogou nos quatro grandes clubes de São Paulo, né? Jogou no Santos, no Corinthians, no Palmeiras. Ele é do interior, né? Ele é São Paulo. E é do interior. Então, vamos ver. Eu só chutei pra ficar campeão. Putz, o Leonardo ouviu uma hora que o Neto falou que foi campeão pelo São Paulo. Deve ter sido uma vez na vida. Todo o programa ele fala que é de Santo Antônio de Posse e ele não sabe. Tá bom. Você nem deu onde o Zé foi antes deles, então... Leonardo, pra você. Você é ponto! Ponto! É o craque Neto! Olha o Leonardo, abre 3-1 nessa bagaça, hein? Como eu falei, o Neto é de Santo Antônio de Posse, São Paulo. Foi campeão paulista pelo São Paulo em 1987.
Muito bem. O Miller é de Campo Grande, não é do interior paulista. Também foi campeão paulista em 87 pelo São Paulo. Além de 85, 91 e 92. Ele foi campeão 4 vezes pelo São Paulo. Campeão era paulista. O negócio aí era só porque nasceu no interior. Né? Exatamente. E o Zete, não, aqui também. O Zete, o Leonardo estava certo. Ó. O Zete é de Porto Feliz, é do interior de São Paulo. Mas o Zete não estava em 87. Essa é a questão. O Zete chegou em São Paulo, no São Paulo em 1990. Ele jogava no Palmeiras nessa época. Era um grande goleiro. Em 87, jogando no Palmeiras? No Palmeiras, exatamente. Ah. Aliás, o Neto bateu uma falta do meio de campo, rasteira. O Zete comeu um dos maiores frangos da história desse país, jogando pelo Palmeiras. 35 minutos do segundo tempo. Neto bate a falta para o São Paulo. E o goleirão Zete, babão, frango. Deixa quieto. Então tá lá, ó. Placar agora, Leonardo 3, Danilo Pedro 1. O jogo tá pegando fogo. Danilo Pedro tem que buscar a todo custo o empate, pelo menos. Que é o que o Leonardo gosta de um empate, né? Então vamos lá. Vamos lá, painel de perguntas para o Danilo Pedro na tela, Krausebeck. Danilo Pedro já foi mais sorriso, já foi jogos corporativos do Hardcore, já foi seja membro do hardcoregames.com.br, portanto, sobrou para você escolher a BradMed. Outras frequências, sua marca no ar, seu próprio podcast ou Hardcore Store. A BradMed, Academia Brasileira de Direito Médico, realiza cursos e eventos na área de Direito Médico, Odontológico, da Saúde e Bioética, com um aprofundamento teórico e, sobretudo, prático. O corpo docente é composto por profissionais experientes, gabaritados e com atuação profissional no conteúdo que ensinam, transmitindo todo o conhecimento e experiências necessários para o aprimoramento dos participantes. Direito Médico de Verdade é com a BradMed. Instagram, @abradmed. Pergunta, a BradMed. Na tela, Krausebeck. Com qual número o goleiro argentino Filhol jogou a Copa do Mundo em seu país? 1978. Caraca. Número da camisa. Alternativas. Número 5, número 7 ou número 13? Para o Leonardo responder. Veio umas datas que eu nem conheço. Então, mas poderia ter uma versão do certo ou errado atual, né? No mínimo, assim, 2000 pra frente, tá bom, mas né? esses jogos são, essas copas, essas questões, são questões muito, assim, relevantes e importantes. Foi falado ainda hoje, ontem, nas transmissões de jogo da Copa. Eu não pude ver, então, tô ferrado. Tá vendo? Tá bom. Número 13. Não sei porquê, mas é número 13. Leonardo acha que foi o número 13. Danilo Pedro. Leonardo está certo. O Leonardo está errado. Essa vai ser... daquela. Putz, eu tava tão bem empatando, né? E agora eu já tô perdendo de 2 pontos. Olha... 13. A única coisa que eu me apego aqui é que 13 é número de doido. Será que esse cara era doido? Não conheço. Por isso que eu falei, vou num muro aí. Então, será que o cara era doido? Esse cara, Filhol? Como é que é? Filhol. Você pode falar. Goleiro. Goleiro da Argentina. Goleiro. 13. Pior que nenhum desses números aí é número de goleiro, né? Então, tipo... Não. Qualquer um... Bom, vou seguir minha intuição de que 3 é número de 2 e também vou usar a tática do Léo tentar fazer 2. sei lá. Eu acho que ele tá errado. Não sabe mesmo, vai chutar. É doido. Tudo doido aqui, chutando. Vai saber se ele é doido ou não, né? Então... Danilo Pedro diz que o Leonardo está errado. Danilo Pedro, para você é puro. Pra você é puro. Que agonia que é. Demora demais pra falar.
o coração acelera, não, o número 13, não é o número 13. Tentei acertar o número, não deu certo. Olha, se ele é doido, eu não sei, mas que a numeração é, isso você não tem a menor dúvida, né? Então, sobrou alternativa A, 5, alternativa B, 7. Qual era o número do goleiro Filhol, Danilo Pedro, na Copa de 1978? Nossa. Eu não consigo ficar pensando muito, porque eu realmente, assim, não faço ideia. Ah, eu vou... Na A, vou na A. 5 é A. Né? Sim, é, Danilo Pedro, seria então. Seria uma boa opção. Também, mais uma vez, ele mira os cambitos. Ele reforça então, aquele hábito do chute, né? Que ele vai, os estádios brasileiros fazendo gol, chutando os pênaltis pra fora, reforça. Se for o chute igual que eu dei lá no Maracanã. Eu tô lascado. Tá lascado, vamos ver, né? Então, Danilo Pedro, pra você é pouco. Ponto! E a bagaça da torcida brasileira! Isso que é jogo! Era o número 5. Olha, o número 7 ele usou também, mas foi na Copa de 1982, Danilo. Oh. É, o 13 sabe por quê? Não usou, não. Pô, sacanagem. 13 não. O 13 ele não podia ter usado em alguma Copa. É porque o nome dele começa com F. E a numeração da Argentina nessas duas Copas foi pela ordem alfabética. Então não era o número de goleiro e tal. E como era com F. Na Argentina ele jogou com a camisa número 5 e em 82 na Espanha ele jogou com o número 7. Muito bem. Então, como a pergunta era sobre 78, a resposta correta é número 5. Sabe tudo. Muito bem. Placar! Danilo Pedro, 3. Leonardo também, 3. O rei do empate. Ele empata no jogo, ele empata bloco por bloco. Até quando ele abre 2, escolhe diferença, consegue empatar. Um erro dia. É, 3-3. E assim a gente termina o segundo bloco de perguntas do Certo e Errado. Vamos lá para o terceiro e desse. Ó, ficou tudo pro último bloco. Tudo pode acontecer. Só que agora tem uma questão. O Leonardo responde primeiro. É. Leonardo, se você errar, Danilo Pedro já está classificado. Danilo Pedro está classificado. Então, é exatamente. Pressão. E eu ganho para isso, para botar pressão, para botar a bomba aqui. O negócio é assim que funciona, né? Muito bem. Mas vamos lá, estamos aqui. Mas é, você tem a sorte, você tem duas perguntas ainda para escolher, né? O Danilo Pedro não vai ter, ele vai ter que, né? Só uma. É a que sobrar. É a que sobrar mais. É, é até que sobra. Vamos lá, painel de perguntas para o Leonardo. Graças a Deus. Bom, Leonardo, olha, mais sorriso já foi, a Bradmed já foi, jogos corporativos do Hardcore já foi, e seja membro do hardcoregames.com.br da mesma maneira. Portanto, você pode escolher outras frequências, seu próprio podcast, sua marca no ar ou então Hardcore Store. Qual é a sua escolha? Acho que sua marca no ar. O grande desafio das marcas hoje é chamar a atenção de seus clientes. Cada pessoa recebe, em média, 3 mil impactos. Olha lá, 3 mil impactos de mensagens publicitárias por dia. O podcast é uma grande solução para esse problema, porque fala diretamente com quem está interessado naquilo que sua empresa oferece. E nós temos a solução para isso. Estúdio totalmente equipado, elaboração de roteiro, transmissão ao vivo pelo YouTube, distribuição nas melhores plataformas de streaming e muito mais. Olha, a gente faz o podcast com o famoso Storytelling. Ah, que é isso, hein? Maiores informações pelo telefone 65996646979 e aí na tela 99664-6979. Pergunta... Outras frequências, seu próprio podcast na tela. É o Bicão! É o Bicão! Olha lá, pediram pergunta sobre, né, depois de 2000. Tá aí a pergunta, olha lá. Para o Danilo Pedro responder. Lista das seleções que faziam parte do Grupo do Brasil. Primeira fase, né, na Copa de 2006. Uma delas não é a correta. Quem é o Bicão? Alternativas na tela. Krausebeck. Alternativa A, Austrália. Alternativa B, o Japão. Alternativa C, Portugal, para o Danilo Pedro responder. Eu peço depois de 2000, mesmo assim eu não sei, né? Tô pedindo. Ah, lá, pediu, tá aí. A próxima aí, pode ser depois, né, de 2010. Você não quer. Não vai aumentando. Não adianta, eu fiz uma pergunta que falou ontem, 2022, e... Parece que vocês ficam trabalhando em vez de assistir jogo da Copa do Mundo. Que é isso, cara, rapaz? Infelizmente, tá louco, viu?
Tem mais o que fazer na vida, vai trabalhar, 2006. Meu. Fase de grupo. Puta, pior que com certeza tem pegadinha. Eu lembro de... Gru, pegadinha no balão. Portugal. Mas eu não sei se era fase de grupo. Quem é o bicão? Austrália, Japão, Portugal. Foi isso que eu lhe perguntei. É... O bicão... É a Austrália. Muito bem. Danilo pensa, vai buscar nas suas entranhas mentais, né? Lá nas profundezas de sua mente, ele capta e ele puxa a fase de grupos de 2006 e diz que a alternativa A, Austrália. Leonardo Palharim. Danilo Pedro está certo, o Danilo Pedro está errado. Vou tentar fazer dois pontos, não sei se vou conseguir. Tô doido. Se não vai empatar, vou perder do mesmo jeito, então tem que arriscar, né? Boa. É, mas é porque eu tô com uma sensação, tô igual ele, que é entre Austrália e Portugal. Vou falar que ele tá errado porque eu vou em Portugal. Olha lá, Leonardo então diz que ele tá errado. Leonardo mira os cambitos. Leonardo despreza já o Japão. Vamos ver depois se ele não vai trocar, porque aqui tem o sistema Felipe de ser. Vai e troca, troca. Né? Fala uma coisa, depois troca. E porque é possível, né? Então, pode, tudo pode mudar no balanço das horas, já dizia aquela antiga canção. Então, Danilo Pedro disse Austrália e Leonardo disse que o Danilo Pedro está errado. Isso. Leonardo, pra você é por... Lembrando que se você errar... Ele passa. Beijinho, tchau. Só temporada que vem, vamos ver. Ele dá um ponto, aí ele, no outro ele pode passar, então vou ter que aumentar. É. Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver. Leonardo, pra você é porra. Pra você. É. Ai, meu Deus. É ponto! Não é Austrália. Então, olha, Leonardo, nem vou levar em conta o que você já falou, mas pode ser Japão ou Portugal, porque agora é o que vale. O que você falou antes não vale nada. Alternativa B ou alternativa C? Qual é o picão? Qual seleção não fez parte da fase de grupos da Copa de 2006 do grupo do Brasil? Eu ainda fui com Portugal, não sei porquê, mas não sai da cabeça que Leonardo não jogou. Não é quer trocar. Leonardo disse que é não. Portugal. Ele botou na cabeça que é Portugal. Ele não muda, não vai mudar, não vai trocar, não vai usar o sistema Felipe de ser. Leonardo, pra você, olha que você vai pôr fogo no parquinho se você acertar. Você abre dois pontos. O Danilo Pedro tem que ir não, perfeito. Que vamos ver. Pra você, pô. Pra você, ponto! É Portugal! É Portugal! Jogou, mas... Olha lá, na bicuda, na canelada! Bem, realmente foi meio que na sorte, meio no chute, porque eu tava tentando lembrar, hein? Em 2006 foi a Alemanha, não foi? A Copa da Alemanha? Foi na Alemanha. Vocês lembram quem que era a seleção que estava no lugar de Portugal, no grupo do Brasil, não? Acho que é Croácia, não é? Ô, Leonardo! O Japão tá. Aí tava na dúvida com a Austrália. Só não lembrava se a Austrália tava ou não. Golaço. Mas jogou com Portugal, né? Mas acho que foi... 2010. Caramba. Fase de grupos. Empate. Nossa, que memória ruim, meu Deus. O Brasil ganhou da Croácia. Porque é que aqui. Não, Danilo, é que aqui a gente faz a pergunta assim, tem as referências, não é um chutado, assim, entendeu? É assim, tem toda uma lógica, né? Tem... Com certeza. Então, o Brasil ganhou da Croácia por 1-0, que a Croácia está no lugar de Portugal, exatamente. Ganhou da Austrália por 2-0 e do Japão por 4-1. Portanto, Croácia, Austrália e Japão faziam parte do grupo. Se fosse Portugal, na África do Sul, não lembrava quem seria, não. É... Só lembrar porque é da Croácia do... Aí é que tá. Coisa muito antiga a gente não sabe. Coisa muito perto a gente não lembra. Ai, que vergonha. Que é isso, risada?
no meio piorou. Aí no meio faz tempo. De um jeito ou de outro, a gente não sabe. É, não adianta. Então não tem jeito. Muito bem. Danilo Pedro. Ah, tá pegando fogo. Porque, olha, nesse momento, o jogo está 5-3 pro Leonardo. A sua única chance é levar a bagaça para o senhorzinho Malta. Você tem que fazer 2 pontos agora, senão já era. Não tem jeito. Tchau, gente. Obrigado pela participação. É só isso. Não tem mais jeito. Acabou. Vamos lá. Painel de perguntas na tela, que você tem. Danilo Pedro. Já foi mais sorriso. Clínica odontológica, já foi a Bradmed, já foi outras frequências. Sua marca no ar, seu próprio podcast, já foi jogos corporativos do Hardcore, já foi Hardcore Games, seja membro.com.br. Então sobrou para você Hardcore Store. Pensa bem, escolha com calma, pra você não errar. Esse é o primeiro passo para você tentar chegar lá. Se eu errar aqui, eu já já era. Não tem mais jeito. É, aí já perdeu, aí nem empata. Então eu vou chutar no Hardcore Store, vou chutar aí. Muito, mas que é isso? Começou bem a rodada, olha lá. Acertou, já começou acertando. Começou 0,1 ponto já, pode ser? Pode dar 0,1? Pode. Vai fazer diferença mesmo? Se empatar, você vai classificar. A Hardcore Store tem as melhores e mais bonitas camisas de clubes de futebol. Aproveite a promoção, leve 3 e pague somente 2. Isso mesmo, 3 camisas por apenas R$300. Lembrando que a promoção é válida para camisas das temporadas 2020 para frente. Ó, a retrô não vale, hein? Visite o nosso Instagram, arroba hardcoregc.store, tá aí na tela. E conheça os nossos produtos. Na bio tem o link do nosso catálogo. Não perca tempo, 3 camisas de clubes ou de seleções por apenas R$300. É na Hardcore Store. Pergunta. Hardcore Store na tela, Creuzebeck. É uma das perguntas mais fáceis, é o ficha técnica. Vamos lá. Quem estava presente nessa bagaça? Betão, Gil Baiano, Paulo Isidoro, Ricardo Rocha, Robertinho e Zico. Árbitro, Luiz Carlos Félix. Mais de 6 mil pessoas lotaria. Mais 6 mil pessoas lotaria o estádio. O jogo foi disputado no primeiro semestre. Opções na tela. Alternativa A. Final do Brasileirão de 1981 entre Flamengo e Atlético Mineiro. Alternativa B. Final do Brasileirão de 1987 entre Sport e Guarani. E alternativa C, final do Brasileirão de 1992 entre Flamengo e Botafogo do Rio de Janeiro. Para o Leonardo responder. Assim, eu tô entre dois lá, mas aí não tenho certeza, entendeu? Caramba. Mas você realmente lembra? Você faz ideia? Porque... Não. Vou pelo nome do jogador. Vou pelo nome mesmo. Tipo Zico... Ricardo Rocha, Gil Baiano, Beto, essas aí, acho que os nomes que eu mais conheço, o resto. Então, eu tô entre a A e a C, só que eu não tenho certeza. Agora aí ferra tudo, hein? Aí eu vou na letra A. Leonardo, Leonardo, pensa, vê lá os nomes dos jogadores e vai na letra A. Final do Brasileirão de 1981 entre Flamengo e Atlético Mineiro, Danilo Pedro. Leonardo está certo. O Leonardo está errado. Bom, eu não vou nem pensar. Primeiro que eu também não sei. Segundo, que se eu falar que ele está certo e ele estiver certo, já acaba do mesmo jeito, né? Já, né? Não tem outra opção. Vai, ele tá errado. Véio. Mesmo ele estando certo, pra mim, ele continua errado. Entendeu? Olha lá, Danilo Pedro. Joga com o regulamento debaixo do braço. Cuidado, Danilo Pedro, porque o papel mancha quando fica o regulamento aqui e atrapalha um pouquinho, né? Tem desodorante. Desodorante. Regulamento debaixo do braço, né? Mas ele, então, diz que o Leonardo está errado. Não é alternativa A, Danilo Pedro. A bagaça pode acabar agora. Não, Júlio, seja objetivo, por favor, porque eu vou ter um infarto até o final do programa. Eu também. Aí ele começa a rir, piora tudo. Então, e ele fala, meu Deus. Vamos lá. Danilo Pedro, pra você. Pra você. Meu Deus, pode acabar. Não. Ponto! Ponto!
Isso, muito bem. Olha, então não é alternativa A, Danilo Pedro. Chegou a hora de você empatar ou perder. Ganhar você não ganha mais, mas pode, né, se classificar. Então, se não é alternativa A, pode ser alternativa B, final do Brasileirão de 87 entre Sport e Guarani, ou alternativa C, final do Brasileirão de 92 entre Flamengo e Botafogo do Rio de Janeiro. Qual é a alternativa correta? Agora sou eu que tô com o coração apertado. Caramba, se me disse minha pressão agora, eu explodi agora. Tá. Bom, eu só conheço um cara aqui, Zico. Só, o resto... Na verdade, Gil Baiano, eu já ouvi falar. Betão, eu conheci do Corinthians, mas eu acho que não deve ser isso aí. Eu também pensei nele, mas depois eu falei que não então, deve ser. É, então, não sei. Porém... O Isidoro, acho que já ouvi falar, mas não tenho certeza também. Eu não lembro também. Árbitro, Luiz Carlos... Até parece que a informação do árbitro é relevante pra alguém, né? Como se a gente soubesse do árbitro. Mais de 6 mil pessoas, não, aí você fala que é, tá errado, não, tinha 5.900 pessoas, não tinha mais de 6 mil, você já tá errado. Putz, mas assim, hoje eu aprendi, e na verdade nas outras rodadas também, que esse programa faz muita pegadinha com as pessoas. E aí é, Grugu? Muita pegadinha. Às vezes a pegadinha não tem a pegadinha, às vezes a pegadinha é a pegadinha. Às vezes a pegadinha tá na sua cabeça, né? Mas o nome do Zico ali, realmente eu colocaria Flamengo também, que nem o Léo, um dos dois Flamengo. É A ou C, realmente. Putz, mas eu não sei se o Zico jogou em outro time assim, seu Flamengo. Eu queria chutar Sport Guarani, eu não sei, mas. Eles não colocariam o nome do Zico ali colocando Flamengo, é muito óbvio. Mas eu não lembro se o Zico jogou. Ai, meu Deus. Sport Guarani. Será que o Neto jogou no Guarani? Ele já falou o nome de algum desses caras aí. Fala muito! Fala muito! Fala muito! Ô, Neto, me ajuda aí. Agora o Neto podia ajudar. Se colocasse o Neto, ajudava. Mas o Neto tava no São Paulo nesse ano, lembra que né, 87, 81 ele não jogava, 87 ele tava no São Paulo, 92 ele tava no Corinthians. Então o Neto. Ah, calma aí, final estava. De 87. 87 é aquele ano que é treta, né, de falar se é o Flamengo ou o Sport campeão do Brasil. Não tem treta, porque o campeão é o Sport. Campeão Sport? Ah, tá, é. Ah, você já teve, teve uma questão toda, mas o Sport, infelizmente, o Flamengo e o Clube dos Três apoiou isso. O seu Palmeiras, o meu Corinthians, o São Paulo do Leonardo, eles apoiaram que isso não, que o Flamengo e o Inter não jogasse. Né? Então foi por WO, mas oficialmente, assim como o Palmeiras tem todos aqueles títulos que foram dados depois, o Santos, né? Isso é oficial, não adianta discutir. Você pode concordar, não concordar, mas o campeão oficial de 1987, transitado em julgado duas vezes por falta de uma, na justiça, é o Sport Recife. A final foi Sport e Guarani. Às vezes tem uma final aqui que a gente põe um jogo aqui que é fake. Já acontece também. Mas não, aqui os três jogos aconteceram. Tudo aqui. O jogo ajudou muito, hein? Tudo aqui é real. Perfeito. Tá tudo aqui na região glúten. Bom, eu lembrei, eu vi ali 87. Então, bom, considerando que o Sport foi campeão esse ano e eu não vou ali no óbvio do Zico do Flamengo, eu vou chutar ali B, final do Brasileirão, entre Sport e Guarani. É B. Olha lá. Uma boa também. Você está certo. Eu não sei onde o Zico jogou. Se for, se é Sport ou Guarani. Às vezes não é nem esse Zico que eu tô pensando, mas tudo bem. Eu pensei no Zico do Zico famoso. Pô. É, isso, eu também. Mas você vai ver que é outro Zico aí. É um Zico. É, pode ser. Eu tenho certeza. Você tá com muita firmeza? É. E tá se soltando mais? Está certo disso? Tá certíssimo. Me confirma a alternativa B. Confirmado. É, Sport Guarani. Olha lá. Danilo Pedro vai na alternativa B. Ele despreza o Zico. Lembrando que este programa tem perguntas fáceis, perguntas difíceis e perguntas médias. Né? Começa
Tem hora que o óbvio vale. Por exemplo, aquela camisa do Japão era uma camisa óbvia que era do Japão, pelo desenho dela. Quem acompanhou sabia que era do Japão. O Paraguai não tem camisa com desenho, com setinho, né? Não tem. Sei lá. Eu nem vi isso, pra mim você tava. Pois ali, é, né? Às vezes o óbvio já tá lá. Né? Eu chutei. Então, ó, duas alternativas com o Flamengo. Duas alternativas com o Flamengo. Eu vou tirar o fone, se ele continuar falando, eu vou mudar minha alternativa. Então, Zico, não, não pode mais, agora não pode mais, já está definido. Eu já você está certo disso? É por sua conta e risco. Ele escolheu a alternativa. Coração tá apertado aqui. Final do Brasileirão de 1987 entre Sport e Guarani. Muito bem. Danilo Pedro. Pra você, pô. Pra você, pô. Pra você. Olha, se ele empatar. Se ele acertar, ele empata e vai pro senhorzinho Malta. E o Leonardo, campeão dos empates. A probabilidade disso acontecer é grande, né? Porque o Leonardo é o rei dos empates. Então, o Leonardo abriu duas vezes dois pontos. E se o Danilo Pedro acertar agora, o jogo empata. Vou voltar aqui. Danilo Pedro, pra você, pô. Você é ponto! É a final, obrigado, meu Deus! 1987 entre Sport e Guarani. Zico é um outro Zico, não é aquele Zico. Sabe, aquele Zico falei, é muito pegadinho. Isso aqui não dá, cara. Eu sabia que. Mas você vê, o outro lá no Neto, tô saltando de posse. Tem uns óbvios, né? Tem tudo aqui. Porque as perguntas têm que ser assim, tem que deixar essa dúvida. Pode ser que tenha, né? Que seja óbvio, pode ser que não. Podia ser o Zico mesmo, né? Dois Flamengo. As perguntas são feitas para bagunçar a cabeça, como eu disse, a gente ganha aqui para isso. Então, para. Para surpreendendo um número de zero pessoas, jogo com o Leonardo empatou. Eu imaginei isso na segunda rodada. Vamos agora. Então, Danilo Pedro já está classificado, mas vamos agora para o senhorzinho Malta. Leonardo pode sair honrosamente com 4 pontos, hein? 4 pontos. Isso é importante pela classificação geral do campeonato e reposicionamento da aeronave no pátio nas próximas temporadas. Muito bem. Vamos para o senhorzinho Malta. Tô certo ou tô errado? Vamos lá então, começando o senhorzinho Malta. Leonardo, rei dos empates, como não poderia deixar de ser, com Danilo Pedro, jogo 5-5. Vamos ver agora. A dinâmica muda agora. Por que é o senhorzinho Malta? Eu faço uma afirmação e vou perguntar se eu tô certo ou se eu tô errado. Vamos lá. Primeira afirmativa na tela. E olha, a afirmativa é para o Leonardo. Primeiro eu já pergunto e ele responde se eu tô certo ou tô errado. Na tela, Krausebeck. A final da Liga dos Campeões da Europa 2022-2023 será disputada no Estádio Olímpico de Berlim. Tô certo ou tô errado? Claro que eu já ouvi tipo, não, essa notícia, mas eu ouvi algo parecido com isso. Então, vamos ver aqui. Acho que está certo, Júnior. Leonardo diz então que eu estou certo. Leonardo. Pra você. Poxa vida! Eu estou errado. É o Estádio Olímpico, mas é de Atatürk, na Turquia. Olha lá. Vocês estão falando que tem pegadinha no programa? Pegadinha no balão do... Não tem pegadinha. Nossa, é o Estádio Olímpico da Turquia. A Turquia com Berlim é totalmente diferente. Turquia com a. Eu ouvi, mas não tinha certeza de onde. Eu ouvi falar alguma coisa. Eu não sabia se era a Liga dos Campeões. Ah, o nome é o lugar, né? O Estádio Olímpico você acertou, só um errou o país. Tá vendo? País, nossa, que mancada. Que mancada. Remalação, né? É, exatamente. Então, ó, agora se o Danilo Pedro fizer o ponto, ele faz, né? Faz a vitória, marca mais um ponto, sai com 2-1. Né, com 2 pontos, né, a mais nessa pontuação do campeonato. Fica com 5 e você ficaria com 3. Muito bem. Beleza. Vamos lá. É afirmativa na tela, quero saber.
O campeão das da Liga dos Campeões da temporada 81-82 foi o Aston Villa. Ó, eu fiz uma pergunta da atual, é próxima, vocês ficam falando. Agora vamos lá atrás. Ah, sei lá, foi. Eu tô certo. Peraí, calma, deixa eu perguntar. Tô sem pressão agora. Tô certo ou tô errado? Tá pressão. Deixa eu ver. Tá certo. Tá certo, veio aqui na palma da minha mão. Ele tá viu certo. Lá, já tá ganhando. Pior que eu já aí com o negócio. Foi campeão, mas em que ano, então? Eu não sei, eu tô sem pressão, tô na boa, então tá certo, pode ficar certo. Mira os cabitos e diz que eu tô certo. Danilo Pedro, pra você é puro. Pra você é puro. Pra você é ponto! Ponto! Acabou essa bagaça. Muito bem, olha, o jogo terminou empatado, Danilo Pedro classificou. 5x5 e no senhorzinho Malta, 1x0. Muito bom, parabéns, classificado e vencedor. Vamos no Pedro, queria agradecer ao Leonardo, meu adversário. Foi uma partida muito difícil. Ele foi muito bem, saindo na frente em dois tempos, mas eu, no intervalo, a gente conversou com o professor. E ele mudou a nossa estratégia, a gente fez o que ele pediu. Então, tá o campeonato tá para nós. Graças a Deus, conseguimos sair com um ponto fora de casa, que é muito importante para pro restante da temporada. Mas olha, respeito aí ao, só dá uma olhadinha para cima aí, Danilo. Só dá uma olhadinha para cima, faz favor. Olha lá, porque você manda o jogo hoje. Depois, mas tudo bem, faz parte. Ah, olha para cima aqui no meu. Isso é a minha participação. Ah, muito bem. Tá lá, Danilo versus Leonardo. É fora de casa. Tá bom, faz parte. Quem ganha, cara, é muita festa. Olha aí, olha na tela aí que você verá, né? Você. Muito bem, tá bom. Mas quem ganha merece, né? Fica festa, né, Leonardo? E aí, Lê, como é que foi a participação nesse torneio na terceira temporada? Foi bom, parabéns ao Danilo. Achei que eu ia ganhar na última, mas não deu certo. Mas volta pra frente. Eu acho que a primeira vez que eu perdi nos pênaltis, Júnior, acho que foi essa, hein? É, não sei. Precisamos não sei se eu perdi pro Henrique, mas eu ganhei do Danilo Ramiro e da Rafa. Foi. Mas é isso aí, foi um jogaço. Jogaço. Parabéns, Leonardo abriu 1x0, Danilo buscou. Leonardo abriu 3x1. O Danilo buscou, o Leonardo abriu 5x3, o Danilo buscou, e aí no senhorzinho Malta, já Danilo classificado, sossegado, né, com a burro na sombra, foi lá, tá, ganhou, e sem pressão, ganhou, muito bem. Então, de placar, torcida brasileira. No tempo normal, 5x5, não é no tempo, né, mas tá bom, 5x5, no senhorzinho Malta. Tô certo ou tô errado? Danilo Pedro, 1. Leonardo, 0. Gente, muito obrigado. Valeu. Próximo jogo, né? Daqui, ó. O Danilo Pedro vai enfrentar. Não no próximo jogo do. Certo, errado. No próximo jogo do Danilo Pedro contra o Henrique na semifinal número 2. A semifinal número 1 entre Rafa Magalhães e Marcos Vinícius. Ainda os 4 com chances de levarem o troféu, a taça, o título de campeão da terceira temporada do Certo e Errado. Danilão, muito obrigado. Lê, muito obrigado. E muito obrigado também ao nosso Creu Zebeck, o Henrique Couto, né? Muito bem, fica lá no back office. Ah, tá falando bonito, o que é isso? Tá? Então, ficamos assim, de meia hora, um balde d'água e uma melancia. Tchau. Tchau. Não tem nenhum time hoje que não está na zona de rebaixamento. Entre aspas, porque nenhum time passou daquilo lá, já está fora do rebaixamento. Tem time que estão na frente, mas nenhum time ganhou o campeonato e nenhum time tá ali que já fugiu, que vai fugir ou que não sei o quê. Então, tá o campeonato está para nós.